Oi, gente, bom dia, segundona maravilhosa. Eu amo a segunda-feira, vocês sabem, né? Sempre falo lá no Instagram da loja que eu amo a segunda-feira. Eu acho que eu amo a segunda-feira porque segunda-feira eu amo trabalhar, mostrar a coleção nova, amo estar no Brás também. Toda vez, uma vez por mês, eu venho pro Brás, pra honra e glória do Senhor Jesus, tô aqui pra montar a coleção de julho, tá? Eu e minha amiga Vânia, dá oi, Vânia. Oi, Vocês conhecem a gente. Vânia, né, gente? Sim, vocês conhecem. Vânia é maravilhosa. É, agora a gente vai descer pra fazer as compras. Já vai dar 2 horas da manhã e a gente vai pra lá, vou fazer uma coleção maravilhosa. Vou tentar filmar o máximo que eu conseguir pra vocês acompanharem, ver como que tá o Brás, apesar que tá quieto, né, Vânia? O povo sempre tá gritando na rua. Vamos ver como é que tá lá embaixo. Eu vou filmar pra vocês. Mas antes, se você não é inscrito nesse canal, acha meu vídeo por aí, se inscreve no canal, dá muito like e vem comigo. Gente, essa viagem foi uma luta, viu? Quase que eu perdi o voo. O meu embarque começava 3h05 da manhã e deu 2h40, eu tava dormindo. Minha mãe me acordou no susto. Gente do céu, pensa no sufoco que foi. Minha mãe, Fabiana, você já viu que hora que é? Eu acordei, desliguei o ar e voltei e dormi de novo. Porque eu sou assim, quando eu deito e durmo de novo, aí, gente, pra me acordar é difícil, viu? Porque daí quando sabe quando você dorme assim, pega aquele sono pesado? Foi assim que aconteceu. A sorte que a minha mãe acordou, o aeroporto da minha cidade não é tão grande. Daí, tipo, a gente conseguiu chegar a tempo. Eu cheguei no aeroporto, era 3h05. Aí deu pra me embarcar. Quando Deus tá no controle, né, gente? O inimigo até tenta. O inimigo do sono, né? Eu acho que o inimigo não tem nada a ver com isso, né, mãe? Tem a ver meu sono. Mas deu certo, consegui vir. Já tô aqui pra honra e glória do Senhor Jesus. E agora partiu compras, mãe. Vamos comer. Gente, pra quem não traz carrinho, eu esqueci de mostrar pra vocês, mas depois eu vou filmar, tá? Vocês fiquem de olho no vídeo aí. A gente aluga o carrinho, ela pede R$ 170. Aí você devolvendo, ela devolve metade do valor. Se você não devolver, o carrinho é seu. Carrinho grande, ó. Novinho, com a sacola. É na frente do hotel que eu fico ali do total. Aqui, desceu. Ó, pra vocês verem, a gente já desce do hotel e tem tudo aqui, sabe? Tem bastante modinha e tal. Eu vou chegar lá no shopping, Valtier Popular, Premium. E daí é assim, ó, no comecinho, logo que você entra nas ruas, essa rua aqui é uma das principais, que vocês acham muita modinha, muita coisa boa também. Ó, blusinha. Gente, tá frio, viu? 13 graus, tô morrendo de frio. Gente, tô andando aqui, já vai dar 4 horas da manhã, ó, a Igreja Amarela. Eu nunca esqueço dessa Igreja Amarela. Foi o primeiro ponto de referência que eu achei para voltar pro hotel que eu ficava lá no Family no começo, quando eu vinha. Aqui é a rua Tor Ornelas. É, acho que é isso, como me falou aqui. Ó, gente, a rua tá bem tranquila. Já enchi o carrinho já. Tô morrendo de frio, viu? Pensa no frio que tá. Mas tá bem tranquilo pra andar, ó. Não tá muito cheio, não. Vindo das ruas mais movimentadas lá, tava bem tranquilo. Essa daqui também não tá diferente. Tô achando bem tranquilo. Eu ia descer mais lá pra baixo, mas não vou. Vou ficar por aqui, vou voltar lá pra cima. Aproveitar que 5 horas começa a fechar. Ó, de ônibus passando aqui, gente. Essa rua tem bastante ônibus. É, Vânia? Tá cansada? Meu nariz chega a tá ardendo, gente. Tanto frio assim, ó. Tá cozinhando, né, Vânia? O nariz. Ó, os ônibus. Dá até pra andar, mas tem vez que não dá nem pra andar, de tanto ônibus que tem. Gente, olha o que que a gente tá comprando aqui. Amo castanha de caju, lá de né? Natal, lá de Natal. Natal? Você é a do melhor do Natal? Brasil, Olha castanha aí, de caju de gente. Ronaldo Potiguar, Ó. direto de Natal, a melhor Sempre do você tá Brasil. por aqui, Eu né? tenho castanha salgada, Ó, castanha tenho salgada. castanha com mel e gergelim, a Mel. melhor do Brasil. Ele não ofereceu essa pra nós, Quer não. gostar dessa aqui? Vou dar pra você agora. Ó, eu tô te filmando, dá um pacote, não, tô brincando. É nóis. Ó, gente, muito boa a castanha dele. A gente comprou o Ronaldo pacote. Potiguar do Brasil. R$ 50, maravilhoso. Promoção, direto de Natal. Gente, 5 horas da manhã, chegamos na porta do hotel. Bora, Vânia, dormir um sono? Vamos dormir? Não, Ai, não, não, tem gente, que trabalhar. Que frio, nós vamos sair comprar mais. Gente, vamos. Tá frio. Frio demais. Nós não andamos nem metade ainda, né, Vânia? Jesus. Partiu. 5 horas da manhã, cheguei aqui no quarto, ó, isso aqui foi a primeira remessa de compra, gente, já estamos por aqui descarregando, agora a gente vai tirar um cochilo até 6 horas da manhã, aí quando for 6 a gente vai tomar café e vai andar de novo, né, Vânia? Vânia tá ali, ó, descarregando as coisas dela, nosso amendoim tá aqui, e agora eu vou dormir um pouco. Gente, a gente foi pro quarto, que era pra descarregar a mercadoria, dormiu, vai dormir 1 hora mais ou menos, né? Dormimos 1 hora, pensa como é difícil levantar daí, que dá muito frio, aí você levanta, assim, dá aquele baque de frio, mas é frio só no quarto. Aí você começa a andar, tal, já esquenta já. A gente tá tomando café da manhã agora, ó o nosso café. Bem fit, né, Vânia? O café aqui, gente, no hotel, a gente sempre pega não incluso, porque no último dia a gente não consegue tomar café, não dá tempo. Então eu penso que é melhor a gente pagar ali na hora os dias que a gente tomar café. Vamos supor que amanhã também não dá tempo de tomar café.
aí a gente não toma café. Aí eu prefiro deixar e pagar no dia que eu vou tomar café. Daí é R$35 quando a gente tá no hotel. É o mesmo valor que seria incluso na diária. Daí no último dia não dá tempo, porque a gente vai embora bem cedo. Então é melhor pagar os cafés da manhã que a gente vai tomar na hora. Então a gente faz assim, sempre pega o hotel sem café da manhã. E depois você vai pagando e o dia que você tomar café é boa. E compensa mais tomar café, gente, no hotel do que comer na rua, viu? Porque na rua dá o mesmo valor, né, Vânia? E aqui tem mais opção. Na tipo, rua tem... é muito caro. É, na rua dá R$35, R$40. A gente pagou R$35 aqui. E na rua você vai tomar um café e um pão, né? E se você estiver no hotel, R$35. Aí tem, você pode repetir, encher a barriga, almoçar e jantar e tudo mais, né? Que eu, se eu tomar café, já pulo o almoço, já é de boa pra mim. E é isso. Agora eu vou comer aqui. E depois eu vou filmar mais pra vocês o braço. Gente, deixa eu dar uma filmada pra vocês aqui dentro do shopping também, né? Vocês vão achar que eu só compro na feirinha. Ó, comprei esse conjunto jeans aqui. Eu peguei dois pra mim testar, né? O 6 e o 8 pra mim ver como que é a modelagem dele, a forma. Aí se vestir bem, amanhã eu venho e pego o dele pra levar pra loja pra vender. Aí, olha aqui um tourzinho pra vocês de como que tá por aqui. Tô achando bem tranquilo. Agora vai dar 9 horas da manhã. Dá pra andar bem tranquilo aqui dentro. Aproveitar pra comprar, né, gente? Gente, olha que vestido lindo que eu encontrei aqui, ó. Tem ele longo, mais comprido. E esse curto, que eu achei bem bonequinho. Eu tô levando desse. É gripir, né? É. Olha o tecido dele, que lindo. Tô levando o azul e no verde também. Ele é mais caro, mas também é o vestido, né? Olha esse modelo que eu tô levando. Gente, o vestido é lindo. Ele é de les, tem branco, azul, rosa. Eu peguei branco e rosa. E aquele modelo ali eu também tô levando pra loja. Olha, é bem bonito. Já levei várias vezes e vendeu. Aí eu peguei estampado. Olha esses vestidos, gente. Que lindo que eu também tô levando pra loja. Precisando de vestido longo lá na loja. Esse modelo aqui eu tô pegando. Ó, olha as cores que tem. Ó, um mais lindo que o outro. Aí tem um outro modelo aqui. Que ela vai pegar pra mim ver. Olha aqui pra vocês verem que bonito. Ah, eu adoro vestido assim, midi, que daí dá certinho no meu comprimento. Gente, também tem esse modelo de vestido aqui, ó. Tô andando no shopping. Esse daqui é o Albrás novo, muito bom aqui. Tem bastante modinha. Aquele vestido eu gosto de levar ele no liso, mas chegou umas estampas. Coisa mais linda. Olha esse aqui que perfeito. Eu tô levando esse. Tá acabando já as cores. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, essas aqui são as cores que eu peguei. Olha que lindo. Veio umas estampas bem bonitas. Esse modelo eu tô levando. Gente, olha esse conjunto aqui. Fiquei doida por ele. Só pra me pegar um pra mim também, né? Olha que perfeição. Gente, no pacote dá uma diferença de valor muito grande, né, moço? Ai, compensa no pacote. Mas ainda assim, eu compro, não compro muito pacote, não. Eu dividi um Cavani aqui. Mas é perfeito. Pensa num conjunto lindo. Olha esses aqui. Vocês veem o valor que fica no pacote, gente. Muda muito. E é claro, né, gente, que a gente tem que tirar um tempinho pra vir no paraíso, né, gente? Eu não fico sem vir na Pagé. Vou dar uma volta aqui. Nem sei o que a gente veio ver, né? Mas tudo bem, vamos andar. Ai, gente, toda vez, ó. Coisas maravilhosas já na cara da gente. Olha essa garrafa aí, que bonita. R$150. Tô cheia de garrafa. Vou dar uma volta aqui. Se eu achar alguma coisa interessante, eu mostro pra vocês. Gente, segundo dia de compra, segundo e último, porque amanhã eu vou embora bem cedo. Pensem num frio que tá, gente. Tava andando na rua pra chegar aqui, aqui é o Albrás, que eu sempre falo pra vocês que eu gosto muito de vir aqui no segundo dia, dar uma olhada. Mas, gente, pensa num frio. Meu nariz, assim, ó, chega a tá corroendo, sabe? De tão frio que tá, eu vou até comprar uma blusa aqui, porque eu não tô aguentando, não. Tá muito frio, frio mesmo. Não sei como vai dar semana que vem, mas quem for vir pro Brás, se prepara. Dá uma olhada na previsão do tempo. Eu sempre olho, só que da última vez que eu vim, mês passado, tipo, tava marcando frio. Mas só que daí não fez tanto frio igual tá agora. Agora tá de matar mesmo. Agora eu tô dando uma volta aqui no Shopping Albrás. Não consegui nem filmar pra vocês como que tava a feirinha, porque tá muito frio mesmo. Falei, nem vou tirar a mão do bolso, vou ficar andando aqui. É, agora eu tô dentro do shopping, vou dar uma volta aqui, ver o que eu encontro. Tô aqui nos brilhos, vou mostrar pra vocês. A Vânia tá escolhendo aqui, olha o tanto de roupa de brilho. Gente, isso daqui é dentro do Albrás, tá? Pra quem procura essas roupas de brilho, ó, bem na primeira entrada aqui do Albrás, perto do Family aqui, ó. Vocês entrando aqui, vocês já vão ver a loja aqui quase no finalzinho do corredor. Ó, muito brilho mesmo, opção pra festa, ó. Eu gostei desse conjunto aqui, gente, só não gostei desse detalhe da manga dele. Mas eu achei ele muito bonito, gostei da saia. Aquele vestido aqui, ó, esse aqui a Vânia vai levar, eu achei ele bonito também, ó. Olha pra vocês verem de perto. Achei lindo, ó o que que eu tô achando lindo agora.
Com o frio que eu tô, gente do céu, eu queria uma dessa aqui, ó. Mas não compensa eu levar isso aqui. Eu tenho lá em casa, eu não trouxe nada. Achando que não ia estar tão frio, mas o frio tá de matar. Ó, de blusa aqui. Tá abrindo as lojas agora. Tá tudo fechado. Acho que abre, deixa eu ver que hora que é. Acabei de olhar, agora é 3h30. Eu acredito que 4 horas todas as lojas já estão abertas aqui dentro do shopping. Ó, muita coisa linda. Ó, aqui tem peça bastante, hein? Pra quem quer lookzinho preto. Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Esse daqui eu sempre levo pra minha loja, vende super bem. É um corselet. Ele tem bojo. Atrás ele é assim. Esse de borboleta aqui, ó, é o que não para na loja. Todo mundo ama essa estampa aqui, ela é perfeita. Faz tempo que eu não pegar. Falei, vou levar uma reposição desse modelinho aqui. Porque as pessoas adoram ele. Agora estou andando aqui no Family, ver o que que eu encontro. Já é quase meio-dia já. E eu estou aqui. É meio-dia, olha lá, um relógio bem ali, ó. Meio-dia e 7. Viu, gente? Tô gravando e falando certinho pra vocês. Ó, como é que tá por aqui. Tô achando bem tranquilo, viu? Muito tranquilo pra gente andar. Dá pra andar tranquilamente. Agora eu vou no Family. Um lugar que eu quase não ando mais, gente, é no Juta. Ó, tem umas roupas baladinhas aqui, com brilho, strass, tem bastante opção. Ó, os conjuntinhos que dá pra montar. Ó, bem tranquilo, ó, pra vocês verem como é que tá tudo vazio esse corredor, né, Vânia? Tá bem tranquilo a feira, dá pra andar bem, bem de boa. Gente, cheguei na minha cidade, Sinop. Já terminei as compras, fiz uma compra maravilhosa. Muito frio, tava muito frio. E hoje, o dia de vir embora, não tava frio. Gente, uma coisa, né? Hoje que a gente não foi andar na rua, saiu de madrugada pra ir pro aeroporto, não tava frio, mas faz parte, né? Uma caixinha de surpresa. Tive até que comprar uma jaqueta nova, que eu tava aguentando de frio. Tava tremendo de frio. Mas deu tudo certo, já cheguei. Não trouxe a mercadoria comigo, porque eu vim no voo da Gol. E a Gol não traz mais mercadoria, nem fardo, nem mala, só mala de rodinha. E quem aguenta, né? Enfiar tudo na mala de rodinha. Aí eu despachei tudo, acredito que se Deus quiser amanhã já chega a minha mercadoria na quinta-feira. Mas eu já trouxe algumas coisinhas comigo, que eu trago na mochila e na minha mala de 14 quilos, que cabe no avião. Aí eu coloquei tudo lá e vou chegar agora à tarde, eu vou vendendo já, porque a gente pode ficar parado, né? E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado aí do vlog, tentei filmar o máximo que eu consegui pra vocês. Mas infelizmente tava muito frio, não dá pra filmar muita coisa. Mas deu tudo certo, foi uma viagem maravilhosa. Encontrei algumas inscritas do canal, fiquei muito feliz com isso. Espero que quando vocês me verem, vocês me dêem um oi, que eu gosto, viu, gente? E é isso, gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!